Eu pensei que meu irmãozinho ia ficar perdido. Panam tatrama inuncha. Panam tatrama inuncha. Ela deve me tocar. Captira pakamqua. Captira pakamqua. Captira pakamqua. Ela deve sempre me pegar. Captira Captira pakamqua. Captira pakamqua. pakamqua. Ela não deve me pegar sempre. Captira pakamqua. Kep arashra pakamqua. Kep arashra pakamqua. Ela não deve me pegar sempre. Eu penso dela. Kep araspa na inam hongkwa. Kep araspa na inam hongkwa. Kep araspa na inam hongkwa me. Kep araspa na inam hongkwa me. Wede, wede. O nariz de vocês, Urihi, urihi. meus irmãos, tirei. Shire, shire. Os irmãos de vocês, tirei. Shirihi, shirihi. Água dele, combi. Kumi, kumi. A tua água, combi. Kumbim, kumbim. O olho dele, tocou. Tokon, tokon. O teu olho, tukim. Tukim, tukim. Meu corpo, kurekim. Kore, kore. O corpo dela, Korekem, korekwem. aquele que nós chamamos de pai, Kotei. Kotere, kotere. Oh, meu Kotei. Kotei. Kotere, kotere. Nosso pai, Kotei. Kotere, kotere. Fala de novo esse aquele, aquele, né? Aquele que nós chamamos de pai, Kotei. Kotere, kotere. Agora nosso pai, Kotei. Kotere.